place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down
Assim, pessoal, não ficou 100%, não ficou como eu esperava, tá? Por quê? Porque a parede, o azulejo que tá nela, tem umas bolotinhas. Mas, assim, num todo, né, na composição toda, eu achei até que ficou bacana, tá? Aqui acho que é o LED que tá descendo. Tem que passar cola. Ele fica bem presinho. E também já tá falhando já, tá vendo? O LED já tá falhando. Aí quando apaga aqui, ó, sem o LED, vou desligar o LED para vocês verem. Fica muito melhor, né? Com LED desligado. Por quê? Porque aqui ficou algumas imperfeições justamente por causa da ondulação das bolinhas da parede, tá? Mas assim, se tiver o LED desligado, você não consegue ver nada. Mas quando tá com o LED aceso, aparece todos os defeitozinhos. Uma solução para poder estar resolvendo esse, né, pequeno probleminha. Eu vou estar comprando um fundo de chapa de MDF, aquele mais fininho, que é para eu colocar mesmo aqui, igual o que tá aqui, ó, no fundo do armário aqui, ó. Vou medir esse espaço aqui todinho, vou fazer o recorte, né, aqui do interfone. Vou pedir para o meu esposo fazer o recorte também desse aqui. E a gente vai, já envelopado, eu vou encaixar ele aqui. Porque aí, quando eu quiser mudar, botar uma outra, né? Sempre eu tô brincando com esse pedaço aqui, que eu gosto de estar mudando esse cantinho aqui. Aí eu não vou ter mais esse tipo de problema, tá? O vinil vai ficar muito bom, como ficou aqui no armário ali, ó. Como que ficou nesse armário aqui. Ficou excelente, ficou perfeito. Tá vendo? Ficou perfeito aqui, ó. Olha como que ficou perfeito. Então, eu achei que aqui a cor não ficou tão boa porque foi direto na parede. Mas no geral, achei que até compensou, sabe? O papel também foi bem barato. Então, achei que também da próxima talvez eu compre um vinil mesmo, que o vinil. Ele tem um parecido, muito parecido com esse aí, só que ele tem tipo conforto passa-mão, você sente meio que uma textura. Então, eu acho que, né, para decorar esse cantinho aqui, que eu achei que ficou assim, tirando esses defeitozinhos, eu achei que ficou uma graça, tá? Eu não sei se vocês acharam também, mas, né, ficou essas coisinhas que me incomodam e eu não gosto assim, de ter nada assim muito me incomodando, porque quando o LED está desligado, sabe, fica maravilhoso, mas quando você acende o LED, você consegue ver. Tá vendo? Aí eu queria mostrar para vocês, ó. Eu poderia nem ter ligado o LED, né, para poder esconder os defeitos, para dizer que ficou maravilhoso, mas assim, eu gosto de passar a verdade. Se vocês forem colocar esse papel diretamente na parede sem fazer alguma coisa, vai aparecer as imperfeições, como aparece aqui, ó. Aqui é a linha do rejunte, tá vendo? Tá aparecendo. Então, como é um pedaço pequeno, então acho que acredito que vale a pena sim comprar o fundo da chapa de MDF para poder resolver esse problema e não ficar com essas bolotinhas. Era a mesma coisa que acontecia aqui na pia, ficava com essas bolotinhas. E a gente fez o quê? A gente fez e massou, passou massa corrida na parede toda para poder resolver. Mas ali era bem grande, né? E deu um trabalho, depois a gente teve que lixar. Assim, foi bem trabalhoso, tá? E mesmo assim não ficou 100%. Mas aqui, como é um espaço menor, eu acredito que dê pra gente fazer esse tipo de acabamento. Até porque esse daqui de cima também, que eu deixei ainda, ó, ele também aqui ficou muito bom, porque aqui tem um fundo. Aqui também não tava bom, quando acendi o LED aparecia também. Também não tava gostando muito, mas dava uma disfarçada a mais, porque era branco. Mas como eu botei esse amadeirado, ficou, né, dando essa mostrando, né? Mas quando tá desligado, tá vendo? Quase que não aparece. Mas eu gostei, particularmente eu gostei, mas não fiquei 100% satisfeito como eu fiquei com os armários. Que os armários, olha, ali em cima, ó, ficou bem bacana mesmo. Ali tem que consertar, ó. Ali foi quando o rapaz foi instalar o armário, ele botou e quando foi prender o menorzinho, essa parte da frente veio todinha. Eu até ajudei a segurar, porque ia cair tudo em cima dele. Aí eu segurei, aí veio junto a pintura, né? A massa do teto veio junto com o armário, porque veio arrebentando tudo.
Mas, graças a Deus, não aconteceu nada, nem comigo, nem com o rapaz que estava aqui, porque eu vi que ele ia cair tudo em cima dele. Eu não segurei, aí consegui segurar o armário, mas meio que o armário tombou todo lá para a parte do tanque. A gente conseguiu, eu falei, não, empurra, empurrei, caiu tudo. Aí ele teve que remontar de novo. Aí por isso que tá assim o teto, mas a gente também tá, vai ajeitar esse teto, vai pintar, né? Vai consertar essa parte aí. É, pessoal, aí aqui ó, ainda falta, tá? A gente acabou que ainda não comprou. Eu vou hoje, né, lá na Leroy, junto com meu esposo, pra gente poder comprar essa madeirinha. Pra gente tá consertando aquele pedacinho ali também. E tô aqui, né, gente? Fazendo almoço e filmando pra vocês, né? Já é outro dia e eu tô aqui. Vim mostrar pra vocês como que ficou, né? Acabou que eu fiquei assim, meio chateada, fui botando. Aí eu acendi o LED, não, meio que não fui gostando muito. Acabou que eu nem filmei o fazendo essa parte aqui também, que aqui também não estava prendendo muito bem porque aqui não foi fitado, é outro problema também. Tem que estar tá bem certinho, sabe, para botar esse papel contact. Não pode ter nada que sem fitar, senão começa a descolar. Aí eu também vou estar tá resolvendo esse problema aí também desse papel em cima, para não ficar toda hora tendo que comprar, né, toda hora mesmo papel e o papel descolando. Ou passo uma cola ali, alguma coisa assim. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou, né, editar esse vídeo aqui para vocês, porque senão vai ficar muito longo. Eu não tô querendo mais colocar vídeo muito grande. Tô querendo colocar vídeos pequenininho. E conforme as coisas vão acontecendo aqui, eu vou mostrando para vocês, tá? Vou mostrando, vou filmando, vou gravando. E vai ser mais ou menos isso. Vou tentar também fazer mais vídeos de vlog, que eu vi que vocês gostaram bastante desse tipo de conteúdo. E também do DIY, né? Vou trazer mais algumas coisinhas de DIY para vocês também, né? E o pessoal tá curtindo bastante o videozinho que eu botei lá do porta-azeite, porta-sal. E, né? Tá deixando lá o like, estão curtindo o vídeo. Muitas pessoas se inscreveram também. Quero agradecer a essas pessoas que estão chegando agora, né? No meu canal foi bastante gente que se inscreveu nesse vídeo. E só tenho a agradecer a todos, tá? Muito obrigado. E é isso aí, pessoal. Vou terminar esse vídeo por aqui. E não terminou, não, tá? Continua, porque talvez se eu colocar hoje, amanhã eu já coloco também para vocês verem o nicho e mostrar mais ou menos como que ficou já a cozinha com esse novo nichozinho ali. E vou dar uma ajeitada aqui na cozinha e vou mostrando para vocês também, tá bom? Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!